Olá, turma! Como são lindos os pinguins? Eles têm um jeito diferente de andar, não é mesmo? Hoje nós vamos aprender como escreve a palavra pinguim. Primeira letra que eu começo a palavra pinguim é a letrinha P, que faz o som do P. Depois nós temos a letrinha I, que faz o som do I. Depois vem a letrinha N, que faz o som do N. Depois nós temos a letrinha G, que tem o som do G. Depois nós temos a letrinha U, que tem o som do U. E no finalzinho nós temos a letrinha M, que é o som do M. Muito bem. E quantos pedacinhos tem a palavra pinguim? Vamos abrir a boca e contar? Vamos lá? Pinguim. Quantas vezes eu bati as mãos? 2 vezes. Então tem 2 pedacinhos essa palavra. Como a prof já falou, os pinguins têm um jeito bem engraçado de andar. Vamos ver? Descobrimos a palavra pinguim começa com a letra P, que faz o som do P. Agora nós vamos conhecer outras palavras que também começam com a letra P. Pudim. Pudim também começa com a letra P. Pudim. Próxima palavra é pato. Também começa com a letra P e tem o som do P. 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 Vamos fazer juntos? P. Isso, muito bem. Próxima palavra é a palavra pipoca. Observem que a palavra pipoca também começa com a letra P. Hoje nós aprendemos que a palavra pinguim começa com a letra P e tem o som do P. Muito bem. Também conhecemos outras palavras que começam com a letra P. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até a próxima.